Boa tarde. Ih, já teve a cota. Tarde. Já fiz, já desde a entrevista hoje já. Mentira, volta. Ah, ui. É brincadeira. Lá, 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 lá. Lá, lá, lá. Estamos aqui fazendo o vídeo bolsa. Sabe que vídeo é esse? É, claro que sabe. Saiu ontem. Ah, é verdade. Eu vi. Você viu? Vi. Foi muito esqueci, maneiro, né? Foi muito na maconha. Pois é. Ih. E tô não. Aqui, ó. Não posso sair daqui. Mas tá bom, tá fofinho aqui dentro. Tá confortável, hein? Tá. Cuidado com o contato, eu levo. Ali na esquina. Da Louis Vuitton no chão. Vale o investimento? Louis Vuitton no chão, como eu falei. Vale o investimento? Não, a galera comprou falsificada, pode falar isso? E a falsa, eu fiquei sabendo, que custa R$300. Vocês querem água? A falsa. Eu quero. Caralho. O copo tá aqui dentro. Então, moça, vou pegar aqui, ó. Um celular, vem comigo. Um dia eu conheci criança, te carreguei no colo no emo. Tem que ser morena. Vem cá. Vem aqui, fala aqui pra mim, conta aqui. O que foi, video show? O que você quer saber dessa vez? E aí, André? Você voltou de férias? Voltei. Agora, peraí. Olha o que a gente vai fazer agora. Como é que foram suas férias, André? Foram ótimas. Eu fiquei em casa com meus gatos. Eu sou tão boa que acho que eu dei uma desfocada. Que é o cara que fica filmando a gente, que faz um making off. E eu sou a pessoa, como vocês podem ver, que não sabe mexer em câmera. Não entendi. Eu tô morando aqui na bolsa. Como assim? Pode de novo, Tati, por favor. Estamos tendo um figurante especial aí. Temos aqui um figurante, passou ali, ele foi fazer, mas ele resolveu passar na hora exatamente que revela a bolsa. Então ele vai ter que fazer todos os takes. Primeira vez figuração? Na vida ou no porta? Já fiz figuração na novela O Anjo que Caiu do Céu. Fiz lá, era uma cena de boate. Eu tinha um visual muito descolado na época. E aí eu fui lá fazer uma cena de boate. Aí agora eu tô aproveitando que eu tô aqui no set fazendo um negócio pra Curseria, que você vai ver logo, logo na Curseria, sobre a estrutura de produção do Porta. E aí eu entrei e fiz um easter eggzinho que passei aqui atrás. Vou fazer de novo pra vocês verem, eu sou muito doideira. De novo, Tati, por favor. Porra! Vai na boca. Eu errei o movimento aqui, vai. Atenção. Eu errei. Ação! De novo, na hora de revelar a bolsa aqui. E aí, André? E aí, meu? Quanto tempo? Pois é, né? A Tati agora falou que minha voz é bonita, só quero falar eu assim. Eu tô, é. É isso aí. Tararara. Já tá. Hino nacional, com a sua voz. Imagina. Ouviram do Ipiranga as margens. O que que é? Lá. Não, tô zoando. Imagina. Imagina. Tá bem. Cadê sua família, hein? Tá ali, ó, no sinal, fazendo malabares pra me ajudar a pagar a terceira prestação. Tá ali, ó, no sinal, fazendo malabares pra me ajudar a pagar a terceira prestação. Vou de novo. Tá ali, ó, no sinal, fazendo malabares pra me ajudar a pagar a terceira prestação. Então, vou de novo. Qual o tamanho? É 41, 42? Uma bolsa agora. Uma bolsa 41. Eu quero uma bolsa 35. Oi, tem bolsa 35? É. Tá pequenininha. Meu pé é muito pequeno, né? Meu pé é 34. Meu é quase o seu contrário. Aí, ó. Galera que manda sapato pro Fábio, pro João. Pode mandar pra mim. Pode mandar pra mim. 34, Havaianas. 34. Que horror, Tati, pedindo. 41. Que horror. Oi, eu tô aqui pra pedir o seu like, a sua curtida, o seu joinha lá no meu canal. Gente, vai lá e se inscreve na minha vaquinha. Não, se inscreve não. É que eu me apaixonei por uma bolsa da Louis Vuitton.
Hã? Me ajuda a realizar. Vamos mais uma direta. Atenção. Oi! Eu tô aqui pra